Hey, sejam bem-vindos a mais um episódio de Yo-Kai Watch. Nesse episódio eu disse pra vocês que iríamos acabar com os yokais do mal, que estavam protegendo a destruição dos selos da cidade. Mas antes eu vou curar todos os meus yokais aqui pra ter certeza de que vamos estar bem, porque essa batalha, essas batalhas, na verdade, nós vamos ter que enfrentar vários yokais. Elas vão ser bem complicadas, então talvez não seja a única vez que eu vá vir aqui. Dá licença, senhor. Não deve ser a única vez que eu vou atravessar aqui na faixa de pedestres pra ter segurança. E aqui já está o nosso primeiro selo que nós temos que proteger. Será que esse cofre tá selado? Eu diria que sim. Tem muito poder saindo de dentro dele. Ok, mas e agora? Deixe isso comigo. Isso é brincadeira de criança para um yokai do meu calibre. Então, isso é mais como um dia normal pra você? Muito normal. Eu certamente estou muito acostumado com isso. Ok, deixe-me consertar. Ah, what? O que é seu é meu. E o que é meu é meu. Me dá. Que? Eu quero poder. Eu quero ele pra mim. Me dá. Não há nada melhor do que tirar o poder das mãos de alguém e colocá-los em minhas próprias mãos! Me dá! Wait, what? Ele pulou em cima de mim. What the fuck? Nós vamos lutar com ele? Ok, eu acho que dá pra dizer que esse daqui é um dos guardiões daquele selo. Na verdade, não é bem guardião. Ele tá tentando destruir o selo, mas ele tá impedindo os outros de salvar. Então ele é meu guardião da destruição. Enfim, eu tenho que acertar esse soltos de tudo de banner. Uma coisa que me preocupa muito é eu demorar a fazer esses traços a fazer o soltos sair. Então, ai meu Deus, eu não consigo fazer isso direito. Eu preciso fazer esses troços o mais rápido possível, porque o D-Banner não vai atacar enquanto isso. E ele é uma das nossas maiores fontes de dano. Então, por favor, mano, faz essa maldita letra. Que é isso? Aí, foi. Ok. Vocês têm que considerar, eu sou uma criança também, cara. Eu vou errar isso daqui facilmente. E agora sim, eu consegui o sortimento do D-Banner. Eu acho que é o suficiente pra acabar com esses dois. Pounds of Fury! Por favor, diz que é o suficiente. Diz que é o suficiente. Eu não quero perder mais tempo aqui nessa batalha. Foi o suficiente. Não? Droga, não, ainda não. Ok, calma, eu peguei alguma coisa. Eu peguei algum bônus pro D-Banner, isso é ótimo. Acho que eu aumentei meu ataque e minha agilidade, então. Ele tá quase morrendo, cara, falta pouco. Por favor, vai, acabe com esse cara. Ok, conseguimos. Beleza. Menos um. Falta mais dois selos. O jogo não deixa. Eu sempre me esqueço que eu tenho que apertar pra sair dessa tela de vitória. O jogo não deixou muito claro, mas o primeiro yokai que nós enfrentamos no episódio anterior, que estava ali em frente, vocês são tão malvados. Eu não roubei nada de ninguém. Ainda. Qual é, cara? Ainda? Bom trabalho lidando com aquela interrupção. Mas que yokai malvado. Agora, vamos arrumar este selo. Dor, vai embora e volte outro dia, selo. Arrume-se! Meu Deus, essa cara dos meus vizinhos deve estar. Eu tô com muita vergonha nesse momento, eles me amam, né? Deve ser o suficiente. Eu não acredito que deu certo. Eu sei, a vida é complicada, mas olha, a hora se foi. É, eu acho que sim, então. Nós acabamos aqui. Sim, vamos para o próximo selo. Certo, Whisper. Eu estou um pouco desconfiado dessa sua dança ridícula, mas vamos lá. Eu vou primeiramente curar os meus yokais de novo, porque, cara, vocês não fazem ideia de como eu tomei dano nessa batalha. O D-Banner foi quase pro saco, só de... Eu não me lembro, na verdade, se foi o D-Banner, se foi o Kerim, mas enfim. Atravessando a faixa de pedestre, mas não esperando o sinal fechar. Muito bom, bom trabalho, Nate. Aqui tem uma request. Ok, enfim, eu realmente espero que tenha algum mercadinho perto do nosso próximo ponto, porque eu não queria ter que andar tudo aquilo. Então, vamos torcer pra que tenha um mercadinho próximo do outro ser... What the fuck? What? Eu podia jurar que essa mulher tinha o rosto de um cachorro, enfim, qual é o meu problema? Atravessando a rua de novo, pessoal, não façam isso, mas aqui está o próximo selo e não tinha mercadinho, então... Dane-se, eu vou arriscar de qualquer jeito. Esse deve ser o selo do centro comunitário que aquele yokai tava falando. Definitivamente há muita energia aqui. Então, nós vamos consertá-lo agora. Deixe comigo. Ai, meu Deus, mais uma música. Eu vou consertar isso imediatamente. Eu tenho mais de um truque na manga. Mas você nem tem mangas. Não se preocupe com esses pequenos detalhes. É hora de consertar o selo. Au. Eu devia imaginar que ia aparecer outro... What the fuck? Vocês não vão consertar nada.
Nós vamos acabar com os selos da cidade, quer você queira ou não. Desculpa, pedaço de tofu. O nome dele é machismo, cara. Tá legal. Quer que... focar nele... Ah, ok. Tá ensinando o sistema de foco, mas... Eu acho que eu já sabia disso, então... É, tudo bem, não tem problema. Eu vou... Cara, o nome dele é machismo. Ele parece ser muito bravo, então... Minha nossa, cara, o rosto dele quando sai desse... Ele é um pedaço de tofu, eu tenho certeza disso. Enfim, vamos lá, vamos tentar usar o... Ai, meu Deus, o sentimento do Dimi. Eu não faço a menor ideia de como que é. Na verdade, eu acho que ele dá bastante dano. Mas, meu Deus, eu sou um fracasso pra fazer esses desenhos. Como que uma criança de 4 anos deveria... Ai, meu Deus. É legal. Ai, meu Deus, o Dulama vai quase morrer. O Keren já era. Droga, eu precisava muito do Keren nessa batalha. Por favor, pessoal. Meu Deus, o Dulama também já era. Deixa o Swordsmith pra lá. Eu vou trocar logo pro D-Bunny. Droga, eu tinha que ter o D-Bunny aqui na parede já desde o início pra poder usar o bônus da tribo. Fuck, lá se vai o Keren. Não tem como, mas eu ressuscitar ele agora aqui no meio dessa batalha só com um item, mas eu não quero gastar o item agora. Eu vou usar o Swordsmith do Negative Bus só pra poder carregar depois o Swordsmith do D-Bunny. Ok, ele já tem o Swordsmith. Então, Negative Germs agora. Ok, deu um dano considerável, mas... Oh, shit, não! Suspicion Zed! Não! Por favor, não acerta o D-Bunny! Fuck, ele deu... Droga, ele deu um Spirit no D-Bunny. Eu vou ter que curar o D-Bunny. Enquanto isso, eu preciso desse Dimi e desse Negative Bus cuidando do serviço. Ok, tudo que eu preciso fazer... Ele passa as fumaças. Eu acho que eu consigo. Eu tô muito desesperado agora, porque a gente só conseguiu matar um dos yokais até agora e esse cara ainda tá de pé. Ok, consegui dar o Spirit no D-Bunny. Ele tá bem de novo. Só preciso dar o Sultimate dele. E eu acho que eu consigo acabar com essa batalha. Por favor, D-Bunny, não morre ainda. Use seu Sultimate antes. Monte. Oh, fuck, ele vai dar um monte de... Ok, eu consegui o Palm of Fury. Por favor, D-Bunny, você consegue. Esqueci, por favor. Yes! Ok. Conseguimos! Eu não quero nem saber se ele vai virar meu amigo, não. Acho que não, ele é um mini boss, então o mini boss não pode virar seus amigos, mas... Conseguimos, mesmo sem o Keren. O Keren morreu logo de início, eu não vou arriscar mais. Esse foi o penúltimo selo. Eu não vou arriscar ir de novo sem curar os meus yokais. Não! Os meus... Feijões? Sementes? What? Eu achava que aquilo era um tofu. Essa foi por pouco. Agora vamos arrumar este selo. Poucos rocos, ó, grande espírito, fique bom logo! Sério? Isso? Funcionou? É isso? É sério? Pareceu tão simples. Isso realmente consertou o selo? Mas é claro. Olha, você mesmo. A aura se foi. Mas pareceu como se... Até eu poderia ter dito essas palavras. Exatamente! Qualquer um... Novamente, você está se preocupando demais. Vamos para o próximo. Ok. Eu sou profissional. Nós já pegamos 3 selos. Onde está o último? Elementar, meu caro Nate. Você se lembra da história da Telltale? Ela mencionou que o Kai estava saindo da escola. Eu deduziria que lá está o último selo. Talvez. Estou sentindo uma energia grande vindo de lá também. Então, o que estamos fazendo parados aqui? Vamos lá! Jamais pensei que eu iria espirrar meu vídeo e não cortar. Eu não tô nem aí, eu acho que isso foi, serviu pra um humor cômico. Enfim, vamos pra escola agora, enquanto chove. Nossa, cara, mas antes eu tenho que me curar. Não tem como eu sobreviver à última batalha contra o selo. Quer dizer, contra o guardião do selo. Eu não sei como eu posso chamar aqueles caras. Eles estão protegendo um selo que eles estão destruindo. Vocês entenderam o que aconteceu, mas... um bico sem sair daqui. Ok. Enfim. Eu tenho que acabar com as forças do mal que estão protegendo o que deveria estar sendo protegido, mas... Ah, eu sei lá. Oxe, calma. Vamos... Esperar o sinal ficar verde e... Agora podemos atravessar. Ai, é tão satisfatório esse sinalzinho. Oh, você está sentindo? Está realmente intenso aqui. Tem muita energia vindo daqui. Muito bem, vamos nos preparar para chegar até o selo. Vamos dar uma olhada por aí. Fique atento a uma grande aura, Nate. Eu já tenho uma grande aura emanando de mim. De um yokai também. Ok, já chamo. Não foi tão difícil. Isso parece estar enchendo a cidade com uma grande energia. Se não dermos um jeito nisso logo, toda a cidade estará repleta de yokais malignos. Vamos dar um jeito nesse selo, então. Será um prazer. Oh,
Espera um segundo. Algo está acontecendo. Estou recebendo uma grande aura. Se prepare, Nate. Oh, what the fuck, Whisper? O que, que é isso? É um terremoto? Oh, what the fuck? Holy shit. Quem ousa me atrapalhar meu sono? Isso parece muito forte e nojento. Ah, estou recebendo um grande poder. Estou finalmente livre. Vocês serão meus primeiros lanches em centenas de anos. Ah, não, muito obrigado. Holy, meu Deus, cara, como os yokais são nojentos aqui nesse jogo. Ok. E essa é a nossa primeira batalha contra o Slimander. Esse é o boss que eu tanto falei que seria, o que ia provar que esse jogo é muito além do que vocês estão pensando que é. Nessa batalha nós temos que focar nos olhos deles, aliás, no olho dele, onde ele mostrar que tem um olho saindo da boca. Eu não sei como que funciona o design desse cara, mas vai ser o ponto fraco dele, o olho. Eu vou tentar acertar logo o Ultimate do D-Bunny. Eu queria muito ter um item aqui pra aumentar minha força, mas não vai ser necessário agora. Eu espero, esse yokai tem muita força. Eu espero que o Palms of Fury dê um jeito no HP dele, por favor, diz que deu. Eu não consigo tirar nada no HP dele, fuck! Ok, eu preciso que ele mostre o olho. Era assim que funcionava. Eu tinha que esperar o olho dele aparecer pra usar o Soul Ultimate. Droga! Eu acabei de perder um grande Soul Ultimate do D-Bunny pra isso. Fuck! Eu tinha que ter prestado mais atenção nisso. Mas ok, agora aquele olho ali vai tomar bastante dano. Tudo que eu podia fazer enquanto ele tava com os olhos fechados era, na verdade, manter meus yokais seguros. Então eu poderia estar com outra combinação de yokais. Seria muito melhor agora. Eu perdi o Soul Ultimate do D-Bunny. Eu vou ter que dar um Inspirit agora no do Lama, porque o Soul Ultimate dele vai ser muito útil aqui com o Red Bullet. Yo, ele vai dar bastante dano naquele olho. Agora, por favor, já estamos chegando na metade da vida dele. E nós temos todos esses outros três yokais aqui como backup. Eu poderia ter pego... Droga, eu poderia ter pego o Esmeralda e a Telltale pra me ajudar nessa batalha. Elas seriam muito mais úteis do que esses Negative Buzz e o Dimmy. Não, droga! Ele tirou o olho bem na hora que eu consegui o Soul Ultimate do Dimmy. Fuck, eu acabei de dar muito dano, mas ele não tava com o olho. Ele botou o olho pra fora agora, é sério. Ah, ok, calma. Eu acho que ainda não tá tudo perdido. Ainda estamos com a vida inteira de todos eles. Eu vou tentar acertar o Soul do Negative Boss assim que eu conseguir rodar essa porcaria. Ok, consegui. Negra Germs agora. Isso não vai dar bastante dano, mas já vai ser alguma coisa. Ele tá com o olho aberto, então qualquer dano vindo daquele olho já vai ser alguma coisa. É, não foi quase nada. Chegamos na metade da vida dele, aparentemente. Já baixamos pela metade graças ao Dimmy. E ele já tá com o Soul Ultimate de novo, mas o D-Bunny também. Eu poderia aproveitar o Soul Ultimate dele agora. Então, ai, por favor. Eu vou acertar, na verdade, primeiro o Soul Ultimate do Lama. Manter o Kairin e o D-Bunny seguros pra poder, então, dar o Soul Ultimate na vez deles. Assim eu vou poder dar bastante dano. Por favor, do Lama, não fale comigo agora. Use seu Soul Ultimate assim que eu conseguir acertar esse último traço. Ok, por favor, não feche esse olho e não morra antes. Ok, eu consegui o Red Bull Rail. Você consegue, Dilama? Nossa, olha isso. Ok, agora é a vez do D-Bunny. Ele manteve o olho? Não, ele não manteve o olho. Fuck. E eu tô sem o Soul Ultimate pra ninguém. Ok, isso por um lado é bom, mas por outro é ruim, porque eu preciso logo acabar com esse cara e não tomar muito dano com o D-Bunny. Ele tá quase morrendo, então... Fuck, isso vai ser um grande problema. Eu espero muito que quando eu terminar esse traço, ele põe o olho pra fora. Eu vou usar... Ok, ele pôs o olho pra fora. Não, foi só a língua. Eu não sei se isso dá muito dano, mas Negative Germs, talvez isso acerte ele. Eu não sei se a língua toma dano, talvez tome. Ela é uma parte sensível do corpo, mas não. Ela não tomou. Não sei se eu sequer acertei a língua ou se ela realmente não toma dano. Por favor, eu preciso logo do Soul Ultimate do D-Bunny pra, na hora que ele mostrar o olho, é agora. E o D-Bunny tem o Soul Ultimate. Perfeito, melhor impossível. Eu vou dar o spin e, por favor, D-Bunny, você não pode morrer ainda. Eu preciso de você vivo. Você consegue, cara, por favor, gira isso antes que você morra. Ele tá quase nas últimas, D-Bunny. Manda, gira isso. Meu Deus, se eu tomar mais dois hits com o D-Bunny, é o meu fim. Eu não vou ter mais dano nenhum nessa batalha. O que ele tem o Soul Ultimate? D-Bunny, por favor, acerte seu Soul Ultimate. Não morre. Não morre, por favor, D-Bunny, você consegue, vai. Isso, eu consegui o Palms of Fury, maravilha. Eu acho que é o fim desse cara. Ah, conseguimos. Well
Minha nossa. Essa foi duro de roer. Mas estamos seguros agora. Quem quer que seja aquele cara, ele salvou a nossa pele. Eu achei que fosse um amigo seu. Não dá pra dizer que eu já vi aquele cara antes. Mas ei, tudo está bem quando termina bem, certo? Ao menos podemos finalmente dar um jeito neste selo. Ok, Whisper, é com você. Oh, Nate, a sua confiança em mim é energizante. Ui. Oh, selo, ouça minhas palavras e... Fecha de sésamo! É sério que isso vai funcionar de novo? Qualquer um poderia ter dito isso na frente dele! E pronto! A aura se foi. Isso é muito estranho, cara. Hey, Whisper. É possível que esse selo mantenha aquele yokai gigante trancado pra sempre? Eu não posso dar certeza. Mas eu acho que há um grande segredo escondido em algum lugar em Springdale. Bem, mas nós iremos descobrir. Fizemos um bom trabalho até agora, não é? É, nós fizemos, não é? Já foi um longo dia hoje, Nate. Vamos para casa. É hora de relaxarmos um pouco.